Mas eu quero apresentar duas pessoas lindas que chegaram a este mundo e enriqueceram o casal Clay e GG. Eles estão aí? Ou não estão? Ah, estão. É porque é dose dupla, tem que ter todo cuidado, né? Davi e Sofia. Eu quero convidar todo o pequeno grupo do Clay e da GG que ampararam a vir aqui à frente. Nós vamos apresentar Davi e Sofia. Eu brinquei, eu não sei quantos lembram, a GG foi, batizei, ela estava grávida e eu disse que eu batizei 3 em 1, né? E agora as crianças estão aí, já ganharam bastante peso, estão bem. Quero convidar o pastor Tomás, hoje nós vamos ter a oportunidade de apresentar juntos, né? Cada um pega um. Agora, a minha oração, irmãos, é que já vencemos a esfera dos gêmeos. Precisamos de alguém que se disponha a ter trigêmeos. Alguém? Seria um marco nessa história, né? Vamos ver. Diz que é pastor Tomás, né? Gente, eu quero louvar a Deus pelo pequeno grupo, pela vida desses irmãos. Segura aqui, Neymar, por favor, o microfone. Eu fico com quem? Sou filho da Dali, está acordado. Não tem nenhum paparazzo aí hoje. Fantástico isso, irmãos. Os meninos puxaram vocês, GG. Muito bonitos. Vamos ficar em pé, irmãos. Estenda as suas mãos aqui para frente. Para a vida do Davi. Ele está bem acordado. E Sofia dorme. Repitam comigo. Davi e Sofia. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre você. Que o Senhor sobre você levante o seu rosto e vos dê a paz. Nós, a Igreja do Senhor, profetizamos sobre vocês a bênção da sabedoria, a bênção da graça e a bênção do desenvolvimento físico perfeito em Cristo Jesus. Amém, Senhor. Pai eterno, nós te louvamos. Te louvamos porque o Davi e a Sofia chegaram em um momento muito especial na vida do Clay e da GG. Chegaram um momento onde o teu reino havia chegado nesta casa. Onde GG recebeu a sabedoria dos altos céus. Onde o Clay se tornou um homem que conhece a tua palavra e que juntos podem ensinar um caminho de fé, um caminho seguro, um caminho de vida abundante a esses pequeninos. Ó Deus, a tua palavra nos diz que os filhos são herança do Senhor. E nós estamos tão agradecidos, porque o Senhor deu uma herança tamanha tal, que enriqueceu a vida desse casal. E através dessa riqueza, eles poderão engrandecer e glorificar o nome do Senhor. Nós, ó Deus, os teus pastores, abençoamos a vida da Sofia e do Davi. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e o teu povo diz. Por isso, sentar os irmãos.